Olá, sejam muito bem-vindos a mais um US Sports em PT, todas as coisas de esporte americano em português de Portugal, comigo Ricardo Silvestre e com o Pedro Viana. Olá, Pedro. Olá, Ricardo. Olá, todos. Tudo bem? Muito bem, este é um programa especial, uma vez que vamos falar só sobre os playoffs da NFL, agora quando estamos à beira da semana do Wild Card. Entretanto, Pedro, temos estado um pouco ausentes, isto de vidas repletas de coisas que complica assim um bocado estarmos aqui com os nossos seguidores, daí as nossas desculpas, mas temos seguido a NFL de muito perto, ainda mais quando as nossas equipas estão nos playoffs e isso também ajuda à festa, vamos dizer assim. Mas olha, os teus Rams estão a descansar, portanto só para a semana é que vamos falar deles, mas temos o habitual jogo das 9h25, hora de Portugal, no sábado. A equipa de Indianapolis Colts vai aos Houston Texans. Os Texans ganharam a divisão, o lower seed, os Colts entram via wild card. Pedro, vamos começar por aí. O que é que te faz despertar mais atenção neste confronto entre equipas da mesma divisão? Vai ser um duelo muito interessante. Eu vou começar pelo duelo entre quarterbacks, ver de um lado Andrew Luck, que fez uma época excepcional. Ele que se habilita a ser o vencedor do prémio Comeback Player of the Year, portanto, o jogador que está de regresso à liga e que tem o melhor ano, e do outro lado Deshaun Watson, que também tem feito uma boa época. Como é óbvio, não conseguiu manter aqueles números estratosféricos que fez na sua época de rookie, mas ainda assim esteve muito bem e conseguiu levar a sua equipa à vitória de divisão. Ainda assim, a terem atenção que no último duelo entre estas duas equipas, a vitória aqui para o lado dos Colts e de Andrew Luck. Exato, Pedro. Também dizer que os Colts, e eu vou pegar exatamente no que estavas a dizer, os Colts têm estado muito bem desde que Andrew Luck voltou agora no pleno das suas capacidades. A primeira linha atacante também tem estado a fazer um bom trabalho, a proteger o seu quarterback, principalmente a impedir que ele fosse tantas vezes levado ao sol como aconteceu em épocas anteriores. A questão do ombro também parece que está bastante resolvida, o que é bastante positivo. Mas Pedro, estes Texans estão novamente nos playoffs, como tu disseste, têm armas atacantes, têm o DeAndre Hopkins, que é um jogador sensacional, tem uma defesa também muito boa, mas há sempre aquele que da equipa quando entra nos playoffs e na primeira ronda fica sempre aquém das expectativas. Nós vimos isso muitas vezes quando estávamos a comentar os jogos na Sport TV. Tu achas que desta vez pode ser diferente ou já há alguma coisa ali interno que faz com que os jogadores cheguem a esta altura e borrem a pintura toda? Bem, como tu dizes, historicamente tem sido uma equipa que na primeira ronda dos playoffs nunca vai além, fica sempre por essa etapa, e desta vez vamos ver se o problema é que até esta data nunca tiveram um quarterback competente para ser capaz de levar a equipa em frente nos playoffs. Parece não ser o caso desta vez, parece que os Texans têm um quarterback competente, têm, como tu disseste bem, um DeAndre Hopkins, que é talvez o melhor receiver da liga, tem uma defesa que tem estado a jogar bem, J.J. Watt dispensa apresentações, portanto, se desta vez não forem capazes de ultrapassar a ronda dos wildcards, se calhar é mesmo a equipa que tem alguma praga ou alguma maldição que os impede de seguir em frente. Ou então há outro problema, que é o treinador. O O'Brien é verdade que tem tido uma carreira onde sempre de uma forma, também aproveitando uma divisão que é bastante acessível, os Texans ali no meio entre Jacksonville, entre também a equipa dos Tennessee Titans e também os Indianapolis, os Colts têm estado muito bem. Mas Pedro, tu achas, por exemplo, se eles não passarem esta primeira ronda dos playoffs, que algo tem que mudar e começa pelo topo com o despedimento do O'Brien? Eu penso que com o facto de ele ter conseguido vencer a divisão e ter conseguido acesso aos playoffs, eu penso que ele terá de certa forma um free pass para caso a equipa não consiga ir em frente nos playoffs, para que continue a manter o seu lugar. Provavelmente serão exigidas mudanças na equipa, especialmente porque esta equipa, apesar de ter perdido contra os Colts e não ter feito uma segunda parte da época tão forte como fez a primeira, mas conseguiu ter uma série de vitórias consecutivas. Esta equipa, lembremos que começou a época com 3 derrotas e toda a gente dizia que estaria condenada a não ir aos playoffs, e acaba por ser o vencedor de divisão.
Portanto, eu acho que existe aqui alguma margem de segurança para Bill O'Brien. Bom, como o Pedro estava a dizer, a equipa dos Texans teve uma sequência muito boa de vitórias, acabou com 11 vitórias e 5 derrotas, já os Colts 10 vitórias e 6 derrotas. Mas Pedro, e agora passar para ti, porque estas equipas vão jogar pela terceira vez nesta época, uma vez que, como estão na mesma divisão, têm sempre um jogo em casa de cada uma destas equipas, o jogo é em Houston, e já numa, portanto, um pouco a fazermos uma previsão, o que é que tu achas que vai resultar deste jogo entre Texans e Colts? Eu vou apostar na equipa dos Colts e, devido a todo o momentum que têm criado com estas últimas vitórias que acumularam, têm apenas uma derrota contra Jacksonville, um pouco o pomo do ovo da equipa dos Colts nesse jogo contra Jacksonville, mas à exceção desse jogo, a equipa tem estado forte e a vir num crescendo e chega dessa forma. Penso eu que de uma forma muito positiva aos playoffs e ainda por cima com uma vitória recente sobre os Texans, portanto parecem ter a chave da vitória e de combater esta equipa de Houston. Muito bem, dizer que a nível de lines de Las Vegas, algo que a gente presta sempre muita atenção, a equipa dos Houston é favorita, neste caso por mais 1,5. Menos 1,5 para a nível. Quer dizer, isto entre diferentes casinos de Las Vegas, mas na média estou a ver aqui entre os vários casinos que é mais 1,5 para Houston e menos 1,5 para a equipa dos Texans. 48,5 é o que chamam over or under, portanto, o número de pontos que pode haver neste jogo. E a nível de money line, Indianapolis mais 105, Houston menos 125. Portanto, neste caso, os Houston até favoritos, porque é preciso apostar mais dinheiro para ganhar-se com os Houston do que os Indianapolis. Muito bem, Pedro, acho que podemos passar para o segundo jogo, se quiseres apresentar tu. Exatamente. O segundo jogo vai ser disputado na madrugada de sábado para domingo, às 1h15 da manhã, hora de Portugal. Vai opor a equipa da casa os Dallas Cowboys, vencedores da divisão NFC Este, contra os Seattle Seahawks, eles que são um wildcard vindos da NFC Oeste. Digamos, assim dizer que esta equipa dos Cowboys vai receber este jogo em casa. Eles que, neste dia eu começo já pelas divisões de Las Vegas, são favoritos por também 1,5 pontos. O over-under é de 43 pontos. Dizer que os Cowboys chegam aqui com um registro de 10 vitórias e 6 derrotas. E os Seahawks com também 10 vitórias e 6 derrotas. Passo já para ti, Ricardo, vês que os Cowboys são a tua equipa e serão a equipa da casa. O que é que tu achas que vai ser aqui deste jogo de sábado à noite? Eu estou francamente preocupado. Há um grupo de pessoas que estão a montar no Twitter, ou um grupo de fãs dos Cowboys que estão a montar no Twitter, e que quando estamos a ver o jogo, estamos a ver o jogo em conjunto, e eu ando a queixar-me já há algumas semanas valentes de que com Dak Prescott como quarterback, quando vemos o quarterback estar do outro lado, quando vemos Russell Wilson, eu acho que só aí o jogo fica muito desequilibrado. É verdade que a defesa de Dallas tem estado muito bem, o front seven, portanto a primeira linha defensiva, a segunda linha defensiva, tem estado fabulosa. O Van der Esch é um jogador fora de série, fico muito contente que nós o tenhamos na nossa equipa. Sean Lee também é capaz de estar de volta. Vamos a ver se a 100%, quer dizer, ninguém está verdadeiramente a 100% nesta altura da época. O Jalen Smith também é um jogador muito, muito bom. Mas agora o problema é que se houver a pressão ao Russell Wilson, ele sabe o que fazer. Sabe sair do pocket, sabe encontrar segundas ou terceiras rotas como opção, sabe improvisar, sabe usar portanto, o seu QI do jogo. Já o Dak Prescott, eu não vejo isso. Não consegue ler as defesas, não consegue encontrar um jogador que esteja em, portanto, numa rota diferente ou que tenha mudado de rota, ele não consegue adaptar. Muito rapidamente, ou neste caso, ou larga a bola sem qualquer nexo, ou fica com a bola muito tempo e é placado por causa disso, e muitos sacks. Há algumas armas atacantes, o Mari Cooper tem tido uma época muito boa, o Beasley também é um garante. Inclusive o Tyrande, o Jarwin, teve um jogo fabuloso com Nova York, com 3 touchdowns, e pode ser uma opção. Do outro lado, cada vez que eu vejo o Doug Baldwin em campo,
Eu devo dizer que me borro todo, porque se há um jogador que me faz ter medo no Seattle é Doug Baldwin. Ele é um terror para qualquer defesa. Portanto, Pedro, eu vejo estas coisas muito, eu vejo a coisa muito mal parada, apesar de, como tu disseste, e há alguns analistas que eu sigo, como por exemplo no The Ringer do Bill Simmons, que dizem que o Seattle não são uma equipa assim tão forte como parecem ser. O que é que tu achas? São ou não são? Bem, eu vou aqui pegar em duas coisas que parecem muito interessantes, que são o registo em casa e fora de ambas as equipas. Neste caso, os Cowboys em casa têm 7 vitórias e apenas uma derrota, ao passo que os Seahawks têm 4 vitórias e 4 derrotas, quando estão já fora de casa. Ou seja, claramente aqui parece-me que os Cowboys estão em vantagem, e acho que uma das maiores valências dos Cowboys foi aquilo que eles mostraram no jogo em casa contra os Saints. Se a equipa mais perigosa a atacar do que os Saints na NFL, não são muitas, ou seja, é provavelmente a equipa mais perigosa a atacar, muito mais problemática do que será a equipa dos Seahawks, e a defesa dos Cowboys foi capaz de parar o ataque comandado por Drew Brees. Portanto, acredito que também sejam capazes de o fazer com o Russell Wilson. A questão é, estas duas equipas são montadas de forma muito semelhante, ou seja, a fórmula é a mesma para as duas equipas: uma defesa muito forte, principalmente apostada em parar a correr, em colocar pressão sobre o quarterback adversário, e do lado oposto, apostar no jogo em corrida para manter a posse de bola do seu lado e manter o ataque adversário o mais tempo possível na linha lateral. Aqui, portanto, claramente parece-me que a defesa dos Cowboys tem vantagem em relação ao ataque dos Seahawks, ou em relação àquilo que a defesa dos Seahawks pode fazer em relação ao ataque dos Cowboys. No entanto, uma chave interessante é que, das vezes em que o ataque dos Cowboys esta época esteve pior, foi quando jogou contra os Carolina Panthers, que com o seu middle linebacker, o Luke Kuechly, que é muito semelhante ao Bobby Wagner dos Seahawks, foram capazes de parar e de que maneira o ataque em corrida dos Cowboys, o que coloca o jogo do ataque dos Cowboys nas mãos de Dak Prescott, e aí, sim, poderás ter razões para estar preocupado. Muitas as razões. Eu concordo contigo na tua análise que é para a equipa de Dallas ganhar este jogo, precisa ter longos drives sustentados com muitas corridas por parte do Ezekiel Elliott, passos curtos para o Beasley ou para o Jarwin, por exemplo. De vez em quando um passe de 10, 15 jardas, mas não mais do que isso, porque eu fico cheio de medo que o Dak Prescott enterre a equipa. E como tu disseste, e eu concordo contigo, fazer com que o Seattle estejam no sideline, no Texas, no AT&T Stadium, ao rubro, e tentar de alguma forma abanar os Seattle neste jogo. Muito bem, já disseste que a line é favorável a Dallas, menos 125, Seattle mais 105. A que é que tu achas? Há bocado estávamos a falar de quem é que poderia ganhar o jogo entre os Colts e os Texans. Eu não me cheguei a comprometer, apesar de achar que os Colts têm tudo para ganhar o jogo. Agora aqui, começando por ti, quem é que tu achas que vai ganhar este jogo entre estas duas equipas? Eu tenho que ir com as regras e o favoritismo à equipa da casa. Penso que os Cowboys, com base na sua defesa, serão capazes de parar estes Seahawks. Muito bem, eu acho que é um coin toss, portanto eu dou 50-50 a cada uma das equipas. Não consigo mesmo nem fazer um reverse jinx e dizer que ah, os Cowboys vão perder, estou à espera que eles ganhem, mas também não posso dizer que os Cowboys vão ganhar, porque também não sinto que é isso que vai acontecer assim tão facilmente. Portanto, eu acho que vai ser ou um field goal de diferença, ou um turnover, ou uma bola que bate e que salta para um lado em vez de saltar para o outro. Este é o estilo de jogo que se vai resolver assim. Só espero que não seja um blowout. Vamos esperar que não. Este jogo, de relembrar que é à 1:15, hora de Portugal. Muito bem, vamos agora passar, Pedro, para domingo. E posso eu continuar então a apresentar as equipas, porque neste caso vamos ter um dos jogos que promete muito neste Wild Card Weekend. Os LA Chargers vão a Baltimore, os Ravens ganham a sua divisão com equipas que eram consideradas como muito mais favoritas, como o caso dos Steelers, como o caso dos Cincinnati Bengals, também com os Cleveland Browns atrevidotes. Esta equipa de Baltimore vem de trás para a frente, verdadeiramente.
ganha esta divisão e ganha bem, na minha opinião. Mudou um pouco a filosofia desde que o Joe Flacco vai para o banco e é o Lamar Jackson que toma conta da equipa. O grande é sempre a defesa, aqui a gente sabe como é que é a equipa de Baltimore, é principalmente a defesa a sua unidade principal. Do outro lado, vem uma equipa de LA, que estando numa divisão fortíssima como era a divisão onde estão os Kansas City Chiefs, a equipa teve muito bem, chega aos playoffs, o que é uma coisa que não vemos acontecer muitas vezes é LA, e inclusive os Chargers têm, na minha opinião também, a possibilidade de ir ganhar a Baltimore. Mas Pedro, o que é que tu achas os pontos chaves neste jogo? Bem, eu vou começar por aquele que foi o impacto recente entre estas duas equipas. Há não mais de duas semanas enfrentaram-se os Ravens e os Chargers, mas dessa vez na casa dos Chargers e naquilo que era uma prova de fogo para a equipa de LA, acabou por servir a vitória à equipa dos Ravens. Portanto, neste momento parece que esta equipa dos Ravens tem a chave de combater estes Chargers. E os Chargers chegam aos playoffs com um registro de 12 vitórias e 4 derrotas. Portanto, que serviria para ganhar a AFC Sul, sem qualquer problema. Serviria para ganhar a NFC Este e muitas outras divisões. Portanto, é um registro muito forte. Inclusivamente ultrapassado pelos Chiefs, que isso é que eles não são desta divisão, são uma equipa muito forte, como já estava a dizer, mas estes Ravens parecem ter a chave de combater os Chargers, e claro está, que é mais uma das equipas construídas à imagem dos Dallas Cowboys, dos Seattle Seahawks, ou seja, uma defesa muito forte, apostar muito no jogo em corrida, e aí tem a dupla ameaça do seu quarterback, que pode ter com a bola para lá no passado, o Lamar Jackson, que neste momento é o melhor corredor da bola. Do que é um quarterback que passa a bola, ainda falha muitos lançamentos que são fáceis, apesar de conseguir completar outros que parecem muito mais difíceis, mas costuma ser assim que os quarterbacks são mais atléticos e correm mais com a bola. Portanto, se fora já conseguirem vencer os Chargers, eu penso que em casa e com o frio de Baltimore em janeiro, eu acho que os Chargers terão muitas dificuldades para conseguir bater esta equipa dos Ravens. É só um ponto interessante, porque se há uma coisa que me faz ter alguma dúvida nesta análise que eu tenho de que até vejo os Chargers a ganharem em Baltimore, é isso. O estádio dos Baltimores, o MT Stadium, é um estádio muito favorável para a equipa que joga em casa. É um estádio que é rigoroso, que é muito barulhento, os fãs também vibram muito com a equipa e depois também vai estar frio, como tu disseste, e os Chargers, como a gente sabe, uma equipa da Califórnia, pode sofrer com isso ou não, vamos a ver. A nível de lines, claramente favoritismo para Baltimore, na money line menos 50, LA com mais 130, os Baltimore são favoritos por 2,5, portanto menos do que um field goal, e Las Vegas então, concorda um pouco comigo, ou eu com Las Vegas, portanto que o jogo é quase um, portanto, também, mais uma vez, uma moeda ao ar. E, Pedro, vamos às previsões, então. Já agora dizer que o over-under de pontos é 41,5, o que, na minha opinião, é um bocado elevado. Eu aí jogava pelo under, acho que vai ser menos de 41,5. Mas, Pedro, quem é que tu vês a sair deste confronto entre LA e Baltimore? Eu em janeiro costumo apostar na equipa que tem a melhor defesa, a equipa que joga em casa e com os elementos, portanto eu vou com os Ravens. Muito bem, eu, tal como Dallas Seattle, não me consigo comprometer, acho que é novamente um toss-up, porque desde que a equipa de Los Angeles consiga parar o jogo em corrida e principalmente faça um spy ao quarterback Jackson de Baltimore e tenham que fazer com que o jogo seja pelo ar, eu acho que a equipa pode ficar seriamente comprometida, mas também, por outro lado, eu tenho visto alguns dos jogos dos Baltimore e quando o jogo em corrida está a rolar aquilo, não, parece um cilindro compressor, não há quem os consiga parar, portanto não vejo muito bem, a minha bola de cristal não está a dizer nada aqui. Vamos a ver o que é que sairá. Muito bem, Pedro, apresenta-te o último jogo, que também é um jogo que está a criar muita expectativa. Exatamente, o jogo que opõe o Chicago Bears, eles que foram vencedores da divisão NFC Norte, contra os Philadelphia Eagles,
eles que se apuraram para o wildcard, vindos da NFC Este, são a última equipa que se apurou, portanto foram a sexta seed, eles apenas com um registro de 9 vitórias e 7 derrotas. Bears, por outro lado, com um registro de 12 vitórias e 4 derrotas. Se Bears já há algumas semanas que parece que tinham o passaporte carimbado e se mostravam ser uma das equipas mais fortes da NFC, por outro lado, Ricardo, os Eagles entram nestes playoffs pelo buraco de fechadura, já numa situação a depender de outros, mas o que é certo é que os Bears acabaram por ajudar os Eagles a bater os Vikings e permitem o acesso da equipa de Filadélfia aos playoffs. Esse é um excelente ponto, Pedro, mas eu acho que esta equipa de Filadélfia é perigosa nos playoffs, principalmente por causa do Nick Foles. O Nick Foles, de repente agora tornou-se um autêntico messias. O homem, cada vez que os jogos são a eliminar, entra em campo para ganhar e ganhou os jogos nos playoffs do ano passado, tinha dois jogos a eliminar este ano, ganhou os dois. Aliás, é uma conversa que a gente pode ter mais tarde, sobre Carson Wentz, qual é que é o futuro ou de um ou do outro em Filadélfia. Tem um bom jogo em corrida também, tem o Sproles, que é sempre um quebra-cabeças para qualquer defesa e, enfim, qualquer defesa que não seja a defesa do Chicago, claro está, porque é um dos pontos fortes dos Bears, é esta defesa absolutamente fabulosa. Mitch Trubisky, enfim, há quem goste muito dele, há quem não gosta de nada dele, há quem diga que ele é um quarterback ainda com muitas deficiências, há quem diga que ele está a melhorar francamente. Eu não consigo gostar do Mitch Trubisky ainda, apesar de ser um quarterback que tem uma coisa muito positiva, que é, sob pressão, consegue criar soluções, ou ele próprio correr, ou então faz rollouts para depois fazer passes em estilo Aaron Rodgers, não comparando, claro, mas que são apanhados e que dão para primeiro down, isso é que interessa. Portanto, Pedro, o jogo é em Chicago, isso também conta, apesar da equipa de Filadélfia estar habituada ao frio. Os fãs dos Bears estão verdadeiramente lívidos com a ideia de que a sua equipa pode ser uma equipa competitiva. Portanto, adivinha lá o que é que eu vou dizer a seguir, que é, não consigo comprometer com o vencedor, apesar de claramente vantagem para Chicago. Aliás, todas as linhas de Las Vegas dizem isso mesmo, mas esta equipa dos Filadélfia já me faz lembrar o ano passado, parece ser daquelas equipas que quando entra a sorrateira, mas depois leva tudo à frente. O que é que tu achas? Bem, é um pouco aquilo que tu dizes, ou seja, os Bears claramente, olhando pelas estatísticas e pelo poderio que mostraram durante toda a época, são a equipa favorita, com uma excelente defesa. Mitch Trubisky, como tu disseste, é um quarterback que ainda não é constante. Há quem goste muito dele, há quem não goste. Porquê? Porque ele não consegue ser um quarterback que não compromete do princípio ao fim do jogo. Vimos já algumas vitórias recentes da equipa em que ou é o jogo em corrida por Howard ou é o jogo em corrida por Tariq Cohen, que é um dos melhores jogadores da liga, mais difíceis para um quebra-cabeça autêntico para as defesas adversárias. E Trubisky continua a fazer erros, interseções, maus lançamentos, mas depois todos eles lá à sua volta compensam, e isso tem feito com que os Bears tenham conseguido alcançar o registro de vitórias que alcançaram esta época. Dito isto, do lado dos Eagles, Nick Foles parece que é aquele elemento galvanizador que diria até um catalisador desta equipa dos Eagles que os faz colocar num patamar acima. E eu vou pegar naquilo que estavas a dizer sobre Carson Wentz. Eu pessoalmente vi o jogo dos Eagles contra os Cowboys. Parecia que a equipa dos Eagles só estava no jogo por erros da equipa dos Cowboys, que esta equipa dos Eagles era uma equipa que não tinha capacidade de ir aos playoffs, e quem os vê no jogo seguinte, em que Wentz está fora, e é Nick Foles que leva a equipa a uma equipa completamente transformada. A equipa está muito mais forte no ataque em termos de energia que mostra em campo. A própria defesa, que era uma defesa reconhecida com calibre de playoffs, mas que estava a jogar muito fracamente esta época, aparece numa parte final da época a jogar muito forte, em que tu vês todos os jogadores em entrevistas a dizer que estão com o Nick Foles, que ele que é um jogador que dá gosto de jogar com ele, que dá gosto de jogar com ele. E portanto ele parece mesmo ser este elemento agregador na equipa dos Eagles. Dito isto, será muito difícil os Eagles vencerem na casa de Chicago.
Muito bem, então vamos avançar para previsões. Las Vegas diz que Chicago é francamente favorito por 6 pontos, portanto, 2 field goals, de money line, menos 260 para Chicago, mais 210 para Filadélfia. Pedro, és tu capaz de correr o risco e dizer que Filadélfia pode começar a sua segunda corrida a mais um Super Bowl aqui em Chicago ou achas que os Bears passam para a frente? Não fosse a lesão de Foles e a probabilidade de ter as costelas fraturadas e não estar a 100%, eu diria que essa probabilidade seria maior, mas assim sendo, eu tenho que alinhar com a melhor defesa e a equipa da casa, e nesse caso com os Bears, eu penso que Khalil Mack vai fazer a vida negra a Foles e o resto da defesa será capaz de parar o jogo em corrida e assim dificultar ao máximo a vida do Egito. Muito bem, eu como não me comprometi já com dois jogos, já dissemos que Indianapolis pode ganhar em Houston, no que seria o inevitável um jogo onde uma equipa vai ganhar fora de casa. Portanto, aqui um bocado aflito, mas eu acho que os Philadelphia vão ganhar a Chicago. Acho que o Foles vai tirar mais coelhos da cartola, ou neste caso, ursos do saco. E eu acho que sim, acho que os Philadelphia vão causar a surpresa, a grande surpresa do domingo à noite. Muito bem, vamos ficar por aqui. Nós prometemos voltar também para depois avisar, desculpem, avisar. Sim, também vamos avisar, mas analisar o Divisional Round. Aí já entram os Rams do Pedro, entram os Patriots também, que eu sei que há muita gente que está à espera disso. E, portanto, fica a promessa de voltarmos, Pedro, e fica prometido para voltarmos então. Obrigado por ter estado comigo, Pedro. Obrigado, Ricardo. Então, pelo Pedro Viana, eu sou o Ricardo Silvestre e encontro-te para a semana.